A comissão da LERJ, que fiscaliza o cumprimento das leis, recebeu estudantes e representantes das escolas técnicas federais para discutir a lei do passe livre. Apesar de o ensino técnico estar incluído no último texto aprovado pela LERJ, a Secretaria Estadual de Educação continua limitando o acesso dos estudantes à gratuidade das passagens. Na audiência pública presidida pelo deputado Carlos Mink, ficou determinado o envio de uma carta conjunta ao secretário Wagner Victer, esclarecendo as prerrogativas legais que garantem o direito ao transporte a todos os alunos das escolas técnicas federais. Foram decididas três linhas de atuação. A primeira é uma carta dirigida ao secretário de Educação Wagner Victer, assinada por todos, reitores, parlamentares, entidades estudantis e a defensoria, explicando que a lei atual, ela já contempla todas as categorias do ensino médio, conforme definidos pela LDB, que é a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. De acordo com a Defensoria Pública, mesmo antes da aprovação da última lei, que reforça a inclusão do ensino técnico no direito ao passe livre, uma liminar expedida no ano passado já garantia gratuidade a todos os estudantes do ensino médio. Nos causou surpresa o número de denúncias sobre descumprimento dessa liminar. Tenho certeza também que o magistrado ainda não tinha esse conhecimento. Nós compilamos tudo, vamos utilizar o vídeo, inclusive, da audiência, para comunicar o descumprimento da decisão e pedir que ele tome as medidas cabíveis, imposição de multa, intimação do secretário para efetuar o cumprimento e outras que o judiciário entender necessárias. À época, houve uma tentativa de cancelamento do passe livre dos estudantes do ensino médio, inclusive profissional. Foi restabelecido o status quo, foi restabelecida como era feito anteriormente. E naquele momento não existia sequer a discussão de que o ensino profissionalizante poderia estar fora. A recusa do governo em garantir o passe livre para estudantes do ensino técnico federal vem causando grandes danos à educação. De acordo com representantes presentes hoje na audiência pública da Alerj, isso vem causando uma grande evasão escolar. Cada dia que a gente deixa de fazer essa lei ser cumprida, é um estudante que está saindo, está desistindo do seu sonho de se formar no curso técnico, ou até mesmo de conseguir um emprego, ou, né, ou um emprego melhor, de fato, já que hoje a situação de desemprego é tão grande também, né? Entram 40 pessoas na turma, 35, e às vezes na metade do ano, no final do ano, já tem metade dessa quantidade, e quando vão se formar, cinco pegam o diploma. É algo absurdo. Como é que pode começar 40 e terminar com 5? É falta de política de assistência estudantil, que vai desde a questão de moradia, creche, alimentação, uniforme e até transporte. Alessandro Salles é estudante do curso técnico em segurança do trabalho do Instituto Federal de Educação e mostrou que, com o direito ao passe livre suspenso, a conta das passagens de ida e volta até a escola não fecha. Ele gasta R$ 19,20 por dia, o que corresponde a pouco mais de R$ 440 por mês. O valor é mais do que ele recebe de salário. A diferença é de R$ 8,30 do meu salário para o total, né, mensal que é gasto. Além das 600 passagens que oferecem para a gente, que estão tentando retirar, né, injustamente, eu ainda faço uso da assistência estudantil, né? E arredondando essa conta como se eu não tivesse mais nenhum outro gasto, né? Como alimentação, contas a pagar, ajudar em casa, né? Então, é uma conta que não fecha, né? Além da carta que será enviada ao secretário de Educação e as medidas jurídicas a serem tomadas pela Defensoria, os deputados presentes na audiência se comprometeram em acelerar a votação do projeto de lei que reforça ainda mais o direito de todos os estudantes do ensino técnico ao passe livre. A votação na LERJ, eu e o deputado Valdec vamos pedir urgência, que é o terceiro projeto para garantir o mesmo que os projetos anteriores. Está começando a dar uma certa irritação, que a primeira lei já garantia. Aí a segunda falou: olha, pessoal, é mesmo para valer todas as redes, inclusive o técnico. Agora, por exemplo, pessoal, o técnico é o que a LDB diz, que é o técnico, com todas as suas categorias, profissional, suplementar, complementar. É inacreditável. É a lei da lei da lei para o mesmo que a justiça até já garantiu.